Vocês, tudo bem? Vocês sabiam que o único animal que não se conecta com a natureza é o ser humano? E aí a pergunta que eu vou fazer é nesse sentido. Que falaram assim, ó. Se um cachorro precisa de alguma coisa, tá com dor no estômago, ele vai lá e come um matinho. O gato também, até o mosquito se conecta com a natureza quando precisa. E aí falaram assim, só quem se conecta com a natureza é bruxo? Aí eu vou fazer essa pergunta pro pau das ervas, olha. Cansei, viu pessoal, que eu subi com tudo aqui. Não parece, mas é bem íngreme. Olha lá o pau das ervas olhando pro céu. Aproveitar e fazer a pergunta para ele. Ô, Paulo das Ervas, eu vou ter que te atrapalhar um pouco agora. Por que você fica assim às vezes, Paulo das Ervas? Não tá fazendo nada aí no meio do mato, fica sem fazer nada. Bom dia, Paulo das Ervas. Chama-se solfejar. Ah. Eu tava solfejando uma musiquinha aqui olhando a natureza. Eita. Fala, Felipe Leão, o que você quer saber agora? Perguntaram assim, Paulo das Ervas: como se conectar com a natureza? É só bruxo que se conecta com a natureza? Preferencialmente. Eita. Porque a gente foi se distanciando, né, da natureza. A gente foi buscando a ciência, a tecnologia, o poderio, o bom emprego. A turma quer emprego, não quer trabalho, né? E a natureza é trabalho. A natureza é muito trabalho. Então, a conexão com a natureza nada mais é do que isso que eu estou fazendo aqui. Recebendo toda essa energia da mata de manhã cedo, né? Ainda 7 horas, 7 e alguma coisa da manhã, bem cedinho ainda. E eu tô aqui respirando ar puro, enchendo meu pulmãozinho de ar para aguentar o repuxo. Porque a gente para assim, Felipe, ó. Até reeducar o nosso pulmão, entendeu? Porque durante um tempo o pessoal ensinou a gente a respirar com a barriga. Pois é, eu era... subi ali com tudo, porque aqui é bem íngreme. Porque não dá para tirar a barriga para respirar, né? Mas normalmente teve um período da neurociência aí que mandava a gente estimular a barriga aqui, né? Daí ficou com o barrigão desse tamanho estimulado. Mas a respiração ela deve se proceder no pulmão, então você... faz assim, ó. Quando a gente respira pulmonar, a gente relaxa os rins, relaxa o intestino, relaxa os órgãos básicos. E quando ele vai aquela respiração de encher a barriga aqui, a gente joga as toxinas daqui tudo pro pulmão. Faz um processo inverso. Então a gente tem que aprender a respirar. Mas lá no quem visitou meu site perguntou esse dia para mim o que era a contemplação da natureza. Isso. Esse aqui, ó. O que seria? Porque aí você fala, existe a terapia da contemplação da natureza, mas o que é isso? Normalmente é o que eu estou fazendo com você agora, Felipe. Aproveita que você está com essa câmera na mão, mas você olha. Observa o tom dos verdes. As folhas secas, as folhas verdes, as folhas que estão nascendo. Uma coisa que você não viu aqui, ó, Felipe, ó. Esses planctons, né? Já falei disso num vídeo. Já falou. Que são essas pequenas plantinhas que nascem sobre as pedras. Tudo isso daqui passa invisível aos nossos olhos muitas vezes. E a gente não sente essa energia vibracional aí da natureza. Quando a gente se conecta com a natureza e presta atenção... Ah, é a flor do tiririca, Felipe. Você nunca viu, ó. Olha. Aí, ó. Você pensava... Essa aqui antigamente era o cabelo do tiririca.
Aí, ó, florzinha de trigo. Dá um zoom aí, deixa ela gigante. Bem bonita, meu irmão. E olha que ela é bem pequenininha mesmo, hein? Tá, a flor da tiririca. Tiririca é uma chamada erva daninha que alastra com facilidade. E a função principal da tiririca é manter a umidade do solo, pra quem não sabe. Tá? Então não precisa ficar brigando com a tiririca, porque ela é uma planta que mantém a umidade no solo. Tá? Pra quem não sabe disso. E, né? Aí a outra florzinha do dente de leão aí, ó. E eu tô vendo aqui também o... Aranhinha. Não, a parte dos fungos. Esse processo da observação da natureza que eu falo com as pessoas, que a gente precisa aprender a fazer, sentir essa brisa que toca em nosso corpo, né? Uma vez eu escrevi uma poesia assim: brisa que toca em meu corpo me inspira de novo a versejar, eu quero amar. Balança meus cabelos, levanta meu chapéu, brisa que trazem vozes do céu. Brisa, ó brisa amiga, que acalma minha dor, acalenta meu ser, descansa minha alma. Você me renova, você me traz calma. E a você, brisa, eu te agradeço e te bato palma. Tá, essa é uma poesia que eu escrevi há uns 50 anos atrás, mas eu lembrei ela aqui agora por acaso, porque a brisa tocou no meu rosto. Olha. E eu tenho visto, Felipe, esses dias aí que teve Ah, tá tendo chuva, né? Isso. Dá enchente, dá... Isso, eu fico com medo do tsunami, Paulo. Né, então, dá o cara falou que vai dar tsunami em São Paulo. Eu falei, como se não tem mar? Não tem jeito de dar tsunami em São Paulo. O Rio Tietê não tem tanta água assim, não. Eita. Mais uma vez, o cara falou isso pra mim, que ele sonhou que tava tendo uma tsunami em São Paulo. Eita, o mar ia subir a serra e dobrar e afogar o povo paulista. Eu falei, isso não existe. Uma vez eu estava trabalhando em Poá, mas isso foi engraçado. Foi até um jornalista de um jornal chamado Notícia Popular. Ele ligou para mim e perguntou assim para mim: Paulo, a barragem de Bragança Paulista está rompida, ela pode inundar Salesópolis? Eu falei: se acontecer isso, você não vai ter tempo nem de fazer a matéria, porque acabou o mundo. Porque é outra região, outra coisa, não tinha nada a ver com as contas. Falei, meninos, o jornalista tem que prestar atenção primeiro para não perguntar bobagem. E por que que aconteceu isso? Porque o governador de São Paulo, na época, não lembro quem que era ele, mas ele falou assim, para a imprensa, que a maior preocupação dele era que as barragens de Bragança inundassem Salesópolis, e daí as barragens de Salesópolis não suportassem, mas não existe. Então, o governador não conhecia o estado, né? E São Paulo tem uma peculiaridade muito grande, que é eleger governante que não conhece o estado. Daí depois reclama que não saiu do jeito que queria. E as pessoas que conhecem, normalmente o povo não vota, porque o cara conhece, ele é chato. Eita. Pega no pé, vai querer cobrar as coisas da gente. E isso daí é o maior problema nosso. Por isso que quando tem eleição, Felipe, você tem que analisar o candidato e ver o que ele conhece da sua cidade aí pra você votar nele, né? Eita. Mas, voltando à história da natureza, que é o grande foco, um dia desse a gente tava gravando, acho que até o Felipe pegou umas imagens do vento, né? Retorcendo árvores e tal, né? Isso. E daí o pessoal falou assim: nossa, foi o maior vendaval do milênio, que é o fim do mundo. Não tem nada a ver, todo ano venta. Tá, quando tá o ar quente muito alto, ele encontra com o ar frio que está subindo dos polos, né? No Brasil, o vento sobe do polo sul. E quem está nos Estados Unidos, ele sobe do polo norte. Entendeu? Lá nos Estados Unidos, México, aquela região lá, é o vento do norte que é frio. E para nós aqui é o vento do sul. Entendeu? E daí esse vento sobe, muitas vezes ele ganha velocidade, porque ele pega uma camada de ar quente, o ar quente é energia, estimula a velocidade e venta. Mas há milhões de anos, mais ou menos, alguns bilhões de anos que existe a face da Terra, que existe esses vendaval. Não é o fim do mundo. Aí a pessoa chegou e falou que é o fim do mundo, que ia acabar tudo, que não sei o que tanto, que caiu a árvore, que macetou o carro, que... Nossa, falaram tanta bobagem. Eu falei: moça, calma, foi só mais uma tarde de vento para anunciar para a gente que há
Primavera está aí presente, trazendo vida nova, restabelecendo as energias da natureza, para que o homem do campo que planta e colhe possa trabalhar com tranquilidade, sabendo que a sua safra terá uma boa produtividade. Que falaram assim, como é que eu posso contemplar? O caipira, o agricultor familiar, o agricultor que faz agricultura natural, ele acolhe no seu, na sua informação técnica até e tradicional, a informação da lua, da chuva, do vento, do que rumo que os insetos estão andando. Teve um dia que eu mostrei para o Felipe que ia ter um temporal, então as formigas estavam subindo, procurando lugar seguro. Depois de uma outra vez eu mostrei, já passou o tempo da chuva, agora elas estão descendo procurando água. E o único bicho que morre nessa catástrofe é o ser humano, porque ele não presta atenção na natureza. Eita. Agora quando você para, faz igual o Paulo das Ervas, acorda cedo, dá um passeio, respira fundo, olha para a natureza, sente que as coisas estão fluindo, ele faz essa conexão com o sagrado universal aí, né? E com Deus, com o xamã, com o guia, com o que ele quiser fazer. E daí ele vai restabelecendo suas energias vitais. Esse confronto, esse convívio pacífico, harmonioso com a natureza, ele é de extrema e fundamental importância para que a gente viva bem. Não, mas é... Entendeu? Tem um provérbio assim, não peça para Deus acrescentar dias à sua vida. Peça para Deus acrescentar vidas aos seus dias. Né? Então nós estamos pedindo vidas aos dias. Por isso que a gente escorrega de canoa, brinca de balança, toma banho de cachoeira, passeia na trilha no meio do mato, eita, come frutas estranhas, né? Tem frutas esquisitas, né? Que eu tava comendo uma lá esses dias, eu vi o Felipe foi atrapalhar eu comer minha fruta. Pois é! É, tudo desse jeito. Esse Felipe tem hora que ele me provoca, gente. Tem hora que o Felipe me deixa preocupado. Tanta pergunta que ele traz. Mas é que o nome Mas da esse fruta... processo, o nome da fruta era peludinha. Eu tava comendo uma peludinha no meio do mato e ele foi lá me enxergar. Atrás da moita? Atrás da moita da peludinha. Ah, que peludinha gostosa, né? Então, Felipe, mas agora a gente tá brincando assim, porque você é uma pessoa maravilhosa. Não vou dizer que você é um anjo, porque você é um leão. Tá? Você é um leãozinho. Mas eu vou dizer uma coisa para você, foi uma conexão tão saudável ao nosso relacionamento profissional que a gente se interage. E as pessoas, quando estão assistindo o vídeo, elas conversam com nós no vídeo. Eita. Eles não aguentam, eles dão risada, eles conversam e falam, vai lá Felipe, pergunta mesmo, não deixa o São Paulo quieto. Aí o São Paulo responde, Felipe, como eu tô... Não, o Felipe tá enchendo o saco, o São Paulo, como eu tô com dele. E o povo interage com a gente, é legal esse processo da internet. Porque a televisão a gente assiste, mas não pode interagir, né? Pois é. E o YouTube a gente interage. Daí, além de tudo, você pode mandar mensagem lá para nós curtir, responder algumas. Geram perguntas, geram novos vídeos, né? E quando eu tô aqui observando a natureza, às vezes eu fico imaginando como seria a minha vida sem o Felipe Leão. Eita. Ah, era boa, viu? Gente, pensa na vida tranquila. Comer arroz, feijão, batata frita, sossegadinho, ninguém me enchia o saco. Eita. Não era aquela multidão de gente chorando 24 horas por dia na minha orelha. Daí surgiu essa coisinha. Eita. Aí nós começamos a trabalhar, no começo a gente começa a se empolgar, se empolgar, se empolgar. Houve um crescimento muito grande, aí a sociedade voltou para a rua, voltou para a fábrica, voltou para a escola, voltou para o comércio. Parou de ver o YouTube, Felipe, coisa Eita. Feia. Olha, de cada 100 mil visualizações, nós estamos tendo 10 mil só. Eita. Entendeu? Por quê? Porque o povo voltou para a rua trabalhar. E eu estava explicando isso para um colega nosso de publicidade, que tem que entender o momento. Entendeu? No momento que estava todo mundo em casa o dia inteiro procurando alguma coisa na internet, nós tínhamos um número de visualização gigantesco, diminuiu um pouquinho. Mas é por causa desse processo. Só que na hora de folga o cara perde o sono de madrugada, vou ver o Felipe Leão, Paulo das Ervas. Eita, agora nós temos cara de calmante, né Felipe? Eita coisa Olha boa! Olha pra nós e dorme. Mas é que querendo ou não, Paulo das Ervas, parece que dá para passar um pouco dessa contemplação desta natureza. De toda e qualquer natureza cujos olhos observam, né? Sabe a gente nunca parou para agradecer a Deus, né?
pela beleza da natureza que a gente pode contemplar. A gente reclama do sol, da chuva, da seca, do verão, do inverno, mas não vê a plantinha que está nascendo aqui, o outro problema aqui, o outro florescendo aqui. E é esse processo que é importante para a gente se conectar aí com o universo, com a natureza, com Deus, com a espiritualidade, com quem quer que você queira se conectar, você se conecta através da natureza. E eu sempre faço esses passeios matinal, né? Para mim respirar um pouquinho de ar puro, sossegado, tranquilo, longe do barulho da cidade grande. De vez em quando eu vou na cidade grande. É, verdade. Tá, 5 vezes por ano, né? Eu não vou muito na cidade grande, não. Ultimamente eu tenho mandado o Jefinho. O Jefinho é um cara que faz serviço de compra para mim hoje em dia, né? Mas a gente observa, Felipe, que as pessoas perderam esse encantamento da poesia, né? Por que eu falei a poesia da brisa aqui no meio do vídeo? Porque antigamente, quando eu era mais jovem, mais romântico, mais apaixonado, não tinha mulher para chamar eu toda hora para trabalhar. Eita. Né? Eu não gosto muito de trabalhar, não, também, porque obrigado. Daí, eu escrevia poesia. Eu ia lá com o caderninho no meio da floresta, sentava aqui, passou a borboleta, vamos escrever a poesia da borboleta. Ah, viu uma formiga carregando uma folha 500 vezes maior do que ela, fazia poesia para a formiga. O meu pai um dia falou, em vez de você combater a formiga, você faz poesia para a formiga. Eu falei, ué, mas ela merece uma poesia. Ele falou, você é muito romantismo. E meu pai falava assim, só que ela merece um bica-pau também, né? Eu falava, não, deixa eu fazer poesia primeiro. E até se depender de eu matar um bicho, a natureza vai virar bichada, porque eu não mato bicho nenhum. Eu não tenho essa tara de obsessão de morte, que tem que matar tudo quanto é bicho que vem na frente. Os bichos, na verdade, eles fazem parte do equilíbrio. Para quem não sabe, eu já falei no vídeo e vou lembrar de novo, que uma vez fizeram uma campanha no Brasil, era assim, ou o Brasil acaba com a saúva acaba com o Brasil. Eita! Acabar com essa uva, plantar braquiária, dar enchente na zona rural e na cidade falta água na roça e virou um desequilíbrio ambiental muito grande porque acabaram com essa uva. Então, a saúva ela faz um processo chamado aeração do solo. Ela faz o olheiro é o buraquinho dela assim, né? Ela faz os buraquinhos na descida do morro aqui. Então, uma chuva que cai forte hoje aqui, como tem os olheiros da formiga, a água penetra naqueles olheiros e do topo da montanha até o ribeirão, demora até 6 meses para a água descer lá no ribeirão. Quando você tirou a saúva e plantou a braquiária ou você asfaltou a rua da cidade, essa água desce do topo da montanha no ribeirão em 40 minutos. Eita. Daí aconteceu uma coisa interessante, seca na zona rural, enchente na cidade. Mas não é o fim do mundo e não é Deus que está acabando com nada, não. É só uma ação, uma reação de uma ação que a ciência e a tecnologia disse que era maravilhoso que fosse daquele jeito. Então a ciência também erra. Nem tudo que a ciência fala é verdade, Felipe. A pessoa falou assim, está com medo de contemplar. Eu confio mais na minha contemplação da natureza, às vezes, do que na ciência. Para você ver, tem uma de salvinha, de formiguinha trabalhando aqui, ó. Elas carregam umas folhas grandonas. Então, e uma outra coisa que a mulher ela fala, a formiga comeu a minha roseira. E aí? Ela não come a roseira, Felipe? Ah, não? Não, de jeito nenhum. A formiga nunca comeu a folha que ela carregou nas costas, Felipe. É absurdo um negócio desse. É mesmo? Pode ser. Essa é nova. Ela leva as folhas, né? Lá no núcleo do formigueiro, onde a gente chama panela do formigueiro. E elas vão sedimentando esse material lá e junto com o xixi da formiga vai desenvolver plânctons, que é o que a formiga vai se alimentar. Então, essas folhinhas que a formiga leva, ela vai fazer adubo para a produção dos plânctons, aos quais será o alimento da formiga, do formigueiro. Né? O Felipe achava que a formiga comia, a folha não come, ela não é vegana. Entendeu? A formiga ela leva essas folhinhas para produzir o plâncton, que é o alimento que elas vão se alimentar. Entendeu? Então a formiga cortadeira, ela corta, ela coleta as folhas que estão normalmente mais adoecidas na planta e carregam para fazer a cultura dos plânctons.
Viu? Até a formiga planta o remedinho que ela vai comer e o Felipe Leão não sabe que plantinha ele tem que ter na casa dele. Pois é, Paulo das Ervas. Essa é a questão. Por isso tem que observar a natureza, Felipe. Inclusive que eu vim... A gente aprende com a natureza. Teve um dia que eu fiz um vídeo falando do incenso, né? Isso. Da defumação. Da defumação. Que o homem observou a poesia. A névoa do céu lá e depois achou que quando ele acendia o fogo aqui, a fumaça se encontrava com a névoa do céu. E Deus, num grande abraço pela humanidade, mandava a chuva para a produção. Isso daí foi uma observação da natureza. Essa observação da natureza que eu gosto de fazer e que eu convido você a fazer. Ah, mas eu moro do lado do terminal Tietê de São Paulo, não tem natureza. Ah, vai lá, senta lá um pouquinho dentro do terminal Tietê, observa o jardim lá no terminal, tem um jardim bonito lá. Isso. Entendeu? Lá na Barra Funda tem aquela cascata de água assim, observa aquele lá. É uma forma de você observar a natureza. Foi uma natureza humanizada ali? Foi. Mas ainda tem coisas que você aprende com esse processo? Tem. E quando eu observo a natureza, que eu vejo cada folhinha, cada plantinha, o próprio inseto que está andando por aqui, ele tem um papel fundamental, né? Vocês agora entenderam então que a saúva, ela não é o grande destruidor da natureza, mas ela que faz o equilíbrio das águas quando a água cai no solo. Então a água que caiu no topo da montanha, se for um ambiente natural, com os olheiros da formiga, ela vai demorar até 6 meses para chegar lá no lençol freático. Se não tiver esses montes de... essa cadeia de túneis aí quase invisíveis que são os olheiros da formiga, ela vai correr pela face da terra, por cima das raízes da braquiária, por exemplo, e em 40 minutos elas vão embora, gerando seca na zona rural e enchente na cidade. Tá bem? Então, pode brigar com o cara que precisou trabalhar a braquiária dela também, que ele precisa trabalhar a braquiária para que ele consiga manter água na zona rural e evitar enchente na cidade. Viu? Aqui, gente, eu observo, porque tá cheio de especialista ambiental hoje em dia, ô Felipe, que fizeram faculdade lá, né? Isso. Virar doutor de especialista ambiental. Exatamente. Dentro de um escritório de 4x4, no 20º andar da Avenida Paulista, e de lá eles querem tomar decisão sobre a natureza. Eita. Tá errado esse povo todo. Ele nunca veio passar um dia com o Paulo das Ervas aqui para entender a natureza e fica tomando decisões lá que prejudicam a vida do nosso produtor. Então, nós precisamos da agricultura forte, nós precisamos da criação de rebanhos saudáveis, nós precisamos de natureza exuberante, nós precisamos de respeito para o homem, para o campo, e eu vou estar sempre cobrando, está aqui, ó, meu chapéuzinho está aqui, ó. O agro não para, o Paulo das Ervas é agro, oh, tá yeah. Bom? E o Paulo das Ervas respeita a natureza, como todos os meus irmãos que trabalham na natureza respeitam a natureza, tá? Agora o cara que toma decisão técnica baseada em supostas filosofias e teorias, das quais ele nunca pisou no chão, ele não conhece a natureza e está falando bobagem, fazendo fake news e criando terror para as pessoas que seguem na rede social. Tá bom? Então a chuva vai continuar chovendo, vai continuar tendo vendaval, vai continuar granizo, vai continuar tendo tempestade, mas isso é um processo natural do nosso planeta, porque esse planeta é vivo, gente. E se cair um galho, eu não preciso ter medo que é um furacão? O Furacão que é um amigo nosso, é gente boa ele. Eu tenho um amigo chamado Furacão, o irmão dele é Ventania, é gente boa. Eita, coisa boa. Entendeu? Então o que acontece? Nós estamos cheios de teóricos que não tem prática. O dia que o cara sair da faculdade e vier morar na floresta 10 anos, ele pode voltar lá e dizer uma teoria do que ele observou. Mas até então é tudo que se fala de teologia, de teoria de preservação aí, pelos doutores, entre aspas, é fake news, porque esse povo não conhece a natureza, nunca respirou ar puro, nunca comeu uma peludinha no meio do mato igual eu. Eita. Então vem fazer isso comigo, desafio as universidades brasileiras que peguem esses pseudos especialistas ambientais aí e mande para o campo, para eles aprenderem a conhecer a natureza, para depois, quem sabe daqui 20, 30, 40 anos,
eles têm uma informação mais próxima da realidade que existe. Gostou do vídeo? Gostou do Puxão de Areia? Eu fiz um desabafo aqui em favor do querido povo do agronegócio, povo que planta, que colhe, que transporta, o pessoal do MST que produz a comida que a gente come. O Felipe não sabia disso, mas não 90% da comida que a gente come é produzida por pessoas que são sem terra. Tá? Esse movimento muito grande que tem na América Latina todinha, que é aquele pessoal muitas vezes é prejudicado a sua imagem por alguns movimentos, mas que são as pessoas que plantam arroz, plantam feijão, plantam milho, plantam batata, cria galinha, produz os ovos, o leite, que coloca na nossa mesa. Abração a todo esse povo que planta, que colhe, e abração a você que segue o nosso canal. Não tenha medo, não gostou do que eu falei, vai assistir até gostar. E quem já gostou, inscreve no canal, bate o sininho, dá joinha, dá o que mesmo? Dá um valeu! Se vier em dólar, valeu, a gente agradece. Aê! O dólar é verde. O curso é deliciosamente simples, com uma linguagem que atende e que é acessível a todos. No entanto, nós somos blindados com o conhecimento profundo e a vasta experiência do Paulo das Ervas e da Dona Lia, que é generosamente compartilhada com todos nós. Minha percepção do uso dos recursos naturais, especialmente das plantas, para cuidar da saúde e da qualidade de vida, foi profundamente aumentada. Percebi que a fitoterapia está disponível para todo mundo que se abre para a experiência de se tornar responsável pelo resgate, pelo cuidado da própria saúde. Então, para mim, o curso pode ser definido com uma única palavra: resgate. Resgate. Resgate de um saber ancestral que foi perdido, um saber popular que vinha sendo deixado de lado, mas que o mundo precisa para se curar depois de todas as suas mazelas.